السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, estimadas irmãs, ouvimos aqui o Sheikh Aminuddin falou tão bem acerca daquilo que é o valor dos Sahabas. Depois veio o Sheikh Abdul Karim, também passou na mesma linha. E para o último, o Sheikh Qasim David também falou e tão bem daquilo que é o valor dos Sahabas. Mas talvez nós deveríamos colocar para nós mesmos esta pergunta: por que é que nós temos que conhecer o valor dos Sahabas? Por que é que temos que falar dos Sahabas? Por que é que eles são importantes para nós e para o Islã? Estimados irmãos, de tudo que já foi dito, gostaria apenas de introduzir aqui um hadith do Nabi alayhi salatu wassalam. Certa vez, o Nabi alayhi salatu wassalam disse: افترقت اليهود على 71 فرقة. Os judeus dividiram-se em 71 grupos. وافترقت النصارى على 72 فرقة. E os cristãos também dividiram-se em 72 grupos. Estimados irmãos, prestem atenção. Os judeus dividiram-se. Os cristãos dividiram-se. E acham que eles vão nos deixar em paz? Naturalmente que não vão fazer. Também vão aplicar as suas artimanhas para que este povo, a nação muçulmana, também venha a seguir exatamente como hoje fazemos quando seguimos o Ocidente. Por isso mesmo, o Nabi alayhi salatu wassalam já previa esse fim triste e disse: وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. E este povo vai se dividir em 73 grupos. E depois o Nabi alayhi salatu wassalam sentenciou: كلها في النار إلا واحدة. Todos esses grupos estarão no inferno menos um grupo. Agora, a pergunta é: qual é esse grupo que irá se salvar? O Nabi alayhi salatu wassalam explica, depois dos sahabas terem também questionado: Man hiya ya Rasulallah, que grupo é esse? Ele disse: o grupo que vai merecer a salvação, tanto neste dunya como no akhirah, man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, será aquele grupo que seguir o caminho que eu sigo e os meus companheiros. Agora já podem ver, estimados irmãos, o valor dos sahabas. O Nabi alayhi salatu wassalam não deixou os seus companheiros. Significa que para nós adquirirmos a salvação, tanto neste dunia como no akhirah, temos que seguir o caminho dos sahabas, porque eles seguiam o caminho do Nabi alayhi salatu wassalam. Entretanto, os inimigos do Islã nunca cessaram de combater este din, desde o primeiro dia. E eles também chegaram à conclusão que não têm capacidade para fazer frente ao Islã cara a cara. Não conseguem. Já tentaram fazer isso e nunca conseguiram. Quanto mais força usam para combater o Islã, mas o Islã se expande. E nós vimos isso recentemente naquela tragédia de 11 de setembro. A ideia era de provocar o retrocesso do Islã, mas o efeito foi contrário. Houve mais muçulmanos naquela altura, por causa da curiosidade: mas o que é o Islã? E abraçaram o Islã. Então, eles descobriram que não conseguem atacar o Islã assim de cara. Frontalmente não conseguem.
Não têm argumentos. O que é que eles fizeram? Então agora preferem fazer de outra maneira, atacar de outra maneira, por dentro. Vão buscar muçulmanos que do Islã só têm um nome. Então, estes aqui são uma presa fácil. E eles próprios também fazem-se passar de muçulmanos. Porque quando nós começamos a pensar que o Islã não é mais do que um jubó, um topi, basta ver ali de jubó, topi, logo é muçulmano. Ah, é isso que eles querem. O que é que eles vão fazer? Então pronto, só para usar isso, eu posso usar. E aparece aqui como um grande muçulmano. Vai aprender a língua árabe, e estimados irmãos, estou a dizer isto com um conhecimento de causa. Eu e os meus colegas que estivemos no Sudão, nós já lidamos com indivíduos que vieram lá como muçulmanos. Um deles vinha daqui de Moçambique, como muçulmano, e que era um pastor, e que disse que abraçou o Islã e veio no Sudão, estudávamos juntos. Entretanto, o que nós notávamos é que nas tardes ele desaparecia. Fomos procurando e descobrimos que nas tardes ele saía do centro e ia se juntar com uma comunidade de uma igreja local. Quando descobrimos que não queria nada estudar, o que é que ele fez? Fugiu e foi para o Egito e nunca mais tivemos conhecimento desta pessoa. Até hoje. Então, eles também podem fazer isso, aprender a língua árabe, aprender até o Sharia, e vêm como muçulmanos, quando na verdade não são muçulmanos. E também vão buscar aqueles muçulmanos que do dini não entendem nada, e levam esses, começam a incutir ideias, e vão usando assim as pessoas para destruir o Islã a partir do interior. Por essa razão, eu sempre acreditei. Até gostaria de estar errado. Até prova em contrário, eu ainda continuo com a minha crença. Às vezes, muitos dos procedimentos dos xiás refletem uma conspiração externa contra o Islã. Porque o que é que eles descobriram? É isso que o Sheikh Aminuddin estava aqui a dizer. Os sahabas constituem pilares e colunas do Islã. Uma vez que eles não conseguem atacar a figura do Nabi Muhammad, والسلام, não conseguem atacar o Coran, não conseguem atacar o Islã, então eles vão atacar os sahabas. Porque tudo que nós sabemos do Islã foi nos transmitido por estes homens. E quando eles conseguem colocar dúvida em torno destes pilares, o que é que vai restar do Islã? Nada. É por esta razão, vejam o que é que os xiás fazem. Não acreditam em nenhum hadith, senão um hadith que vem da via deles. Não acreditam em nenhum hadith. Eu uma vez, no mês de Ramadan, isto aconteceu em Nacala. Estávamos no mês de Ramadan e quando ouvimos o adhan do Salat al-Maghrib, quebramos o jejum. Por acaso estava ali um xia. E ele diz para mim, o teu jejum é inválido. Eu perguntei por quê? Escolha, porque Allah diz no Coran al-Karim, Thumma atimmu siyama ila al-layl. Depois completam o jejum até a noite. E ainda é dia. Não escureceu. Está a ver? Eles usam até o Coran, usam o Hadith. E você que não sabe nada do Coran e nem Hadith, vão te dar rasteira. E eu disse, olha, compreenda esse versículo com base na prática e nos dizeres do Nabi alaihi salatu wassalam. Porque ele foi o melhor homem que interpretou o Coran al-Karim. E ele próprio dizia, إذا أقبل الليل منها هنا وأدبر النهار منها هنا وغربت الشمس فقد أفطر الصائم. Quer dizer, quando o dia desaparece deste lado e a noite aparece deste lado e o sol se põe, então já é a altura de quebrar o jejum. Diz, olha, isso é hadith e nós não acreditamos nos narradores desse hadith. Olha, se tu não acreditas nos narradores destes hadiths, homens nobres, como é que tu esperas que eu venha acreditar em ti? O que é que tu és? Então, eles fazem isto. Portanto,
Meus irmãos, minhas irmãs, o que eu queria mais aqui sublinhar é que nós precisamos de ser vigilantes. Eles usam o Coran, usam também hadith da maneira deles, né? Então, para poder enganar os incautos. Assim como também as testemunhas de Jeová fazem. Uma vez, por acaso, o Sheikh Asma, ainda não sei se lembra, e hoje, por acaso, vi, ofereceu-me uma revista de testemunha de Jeová em árabe. O título vinha Allah, assim mesmo, em árabe. E eu peguei esta revista, mostrei um muçulmano. O que é que achas disto? Ele disse, não, isto aqui deve ser o Coran. É revista de testemunha de Jeová, em árabe. E nós temos aquela mania, quando apanhamos qualquer coisa em árabe, beijamos, penduramos em cima. Pensamos que é o Coran. E eles fazem isso. Então, fazem essas coisas, escrevem, vão ler... Leia a história do Islã, aquilo que nós nem sequer pensamos em ler. E começam a entulhar as nossas mentes. Então nós temos que ser vigilantes e, de acordo com a orientação que o Sheikh Abdul Karim aqui deu, temos que voltar a materializar aquela primeira ordem que Allah deu. Iqra, lê. O problema do muçulmano não lê. O problema do muçulmano é isso, não lê. Uma vez quase que eu ia parar no Jahannam. Se as pessoas tivessem essa capacidade de lançar alguém do Dunya para o Jahannam, eu por estas alturas também já estaria lá, graças a essa gente. Simplesmente por causa de uma palavra. Todos vocês conhecem aquele Fadail Amal. Eu perguntava às pessoas, olha, vocês, eu saí de Moçambique para estudar e deixei-vos a ler este livro, voltei e ainda estão a ler. Ainda não aprenderam nada. Não quero dizer deixem de ler, mas também podem ler outros livros. E hoje, alhamdulillah, até o Sheikh Aminuddin já escreveu tanto, tem muitos livros aí. Podem ler, vão aprender muita coisa. Zangaram por isso, quase que me lançavam no Jahannam. Por causa só dessa palavra. Porque o muçulmano não lê. As pessoas gostam de ter livros em casa. Esse livro eu tenho, tá bem? O que é que o livro diz? Não sabe. Então, estimados irmãos, eu queria, só para terminar aqui, dizer ao Sheikh Qasim, com todos os jovens que estão aqui, Jazakumullahu khairan, continuem nesse caminho. Na verdade, vocês estão a fechar uma grande lacuna, que é elucidar os muçulmanos sobre aquilo que os sahabas foram, a sua contribuição para o Islã, aquilo que é o seu valor registrado no Coran, no Sunnat do Nabi alayhi salatu wassalam. Na verdade, são os sahabas, nós não temos nada. Temos que honrar estes homens. Temos que honrar. Mesmo nas nossas madraças. Por que não uma sala com o nome de Abu Bakr Siddiq, outra sala, Talha ibn Ubaidillah, e assim sucessivamente, e contar a história, a biografia desses companheiros de Nabi alaihi wasallam e incutirmos as nossas crianças. É triste hoje você ver as pessoas, o que é que fazem com seus filhos. Levam seus filhos, fazem dos filhos brinquedos. Escolhe este meu filho, sabe, para dormir, só tem que ser com o telefone mesmo. Basta pôr ali uma música aí, anda aí, basta ver, então, e a criança fica assim já no telefone. Então nós pensamos que tem dom, não sabemos que aquilo é balá. Desde criança ensina, a criança em Moçambique vai à madrasa nos primeiros anos de sua vida. Então, depois de chegar à adolescência, à fase da juventude, vai à universidade e já dá talaq à madrasa. Pois, quando você pergunta, diz, olha, eu sabia isso nos tempos quando eu ia à madrasa. Não está certo. Os adultos também precisam de madrasa. Precisam aprender. É triste. Em todas as mesquitas tem aulas, estimados irmãos, todas as mesquitas. Hoje há aulas, mas as pessoas não aparecem. Mas toda a gente quer perguntar. Eu tenho dado esse exemplo ali no Masjid de Muhammad. Temos ali aulas de fiqh, depois de Maghrib, duas vezes por semana apenas. Ninguém aparece. Mas no dia de Jumu'ah, sexta-feira, as pessoas não te deixam sair. Sheikh, um minuto. Sheikh, um minuto. Sheikh. Toda a gente quer um din tipo takeaway. Não funciona. Não funciona. Certa vez eu recebi uma chamada, e eu por acaso estava de viagem, estou a sair da sala de embarque para o avião, e a pessoa queria que eu lhe explicasse sobre Mirath, herança no Islã. É possível?
Nem que eu fosse Jibril, não teria essa capacidade de dar aulas em alguns minutos, ainda mais sobre a herança. As pessoas devem vir para estudar. Todas as mesquitas, aulas, têm programas. Vamos participar. Jazakumullahu khairan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.